Feliz na vida por trazer uma boa notícia. Após o primeiro trimestre, nós chegamos com números positivos na produção, venda, atacado, varejo e motocicletas. Estou com o Marcos Firmanian, presidente da Braciclo, que é a Associação Brasileira dos Fabricantes de Motocicletas, ciclomotores, bicicletas e etc. e afins. E as notícias são boas. Esse primeiro trimestre nós tivemos uma alta de produção de 12,2%, muito bacana em comparação a 2017, com 8,4% de aumento no atacado e com varejo um pouco menos ainda. Claro, você produz primeiro para vender depois, 4% de aumento no varejo. Marcos, essa comemoração, diferença, por que essa diferença, como você está vendo? Conta aqui um pouquinho para o nosso ouvinte. A produção, ela reflete um pouco também o volume que a gente destina para o mercado externo, né, que o setor exporta essencialmente no mercado da América Latina, mas de fato o mercado ele vem aquecido, alguns produtos com o nível de estoque baixo nas concessionárias, ou seja, o consumidor em alguns modelos, algumas cores e versões não tem plena disponibilidade, e os fabricantes estão conseguindo se adaptar a aumentar sua produção aos poucos. Então, por isso essa diferença do volume que cresce para a concessionária, que a gente vende para a concessionária e que o concessionário emplaca para o consumidor final. E essa diferença também se reflete nas regiões do país, porque esse crescimento se deu principalmente no sul, apesar de que a produção para escoar para o sul demora mais, mas 19% de crescimento no sul, enquanto sudeste e centro-oeste com 9%, Nordeste com queda ainda no mercado. Por que isso? Esse é um movimento que acontece quando o mercado encolhe, começa do norte e nordeste para o sul do país. Tem essa onda. E quando o mercado começa a retomar, que é o caso que a gente registrou agora no primeiro trimestre do ano, ele faz um movimento inverso. Começa no sul, sudeste, centro-oeste e vai depois toma o todo o país na região norte e nordeste. Mas vai chegar lá. Vamos chegar lá. Nordestinos, compre moto. Vamos andar de moto. E o clima é muito favorável. Gente, Maio Amarelo chegando. O que é o Maio Amarelo? Por que essa nomenclatura Maio Amarelo? O amarelo por causa de atenção, principalmente voltado para o trânsito. Diversas ações serão feitas pela Abraciclo. Marcos, convido o pessoal. O observatório que lançou esse projeto do Maio Amarelo, né, definindo esse mês como um mês comemorativo de realização de ações. Observatório de Segurança no Trânsito. Exatamente. Ele desenvolveu esse tema para esse mês, mas a gente precisa lembrar, nós todos, né, brasileiros, que a questão da segurança no trânsito tem que estar nas nossas cabeças o ano inteiro, todo dia, a cada momento que a gente sai das nossas casas e vai para as ruas, quer seja de motocicleta, de automóvel, isso, caminhão, de ônibus. A pé, bicicleta. Que a gente precisa ir para as ruas com a consciência de que aquele espaço é um espaço que precisa ser compartilhado de uma forma educada. Exato, isso que eu sempre falo para vocês, compartilhar esse espaço. Somos todos humanos, né? Não importa qual veículo que você esteja, inclusive a pé. Obrigada, Marcos. Obrigado. Que os números continuem crescendo.